convite a você aqui no quartinho da Helena. Mas antes, como não tem tour no canal, eu quero mostrar como realmente está. É, faz mais de 2 anos que a gente fez esse quartinho pra ela, então tá precisando fazer manutenção da pintura. A Helena já rabiscou alguns cantos da parede, já tá bem sujo. Então assim, a gente vai fazer uma mega transformação na parte de pintura. E tem uma parede bem grande, que é essa de frente, que tá aqui comigo, depois eu vou mostrar pra vocês, que a gente vai fazer uma mudança radical nela. É, hoje ela tá básica, assim, não tem nada, e a gente vai fazer algo bem legal, que é uma coisa que eu queria fazer muito, e a gente vai conseguir fazer. Então eu quero mostrar, registrar isso aqui no canal, porque eu tenho certeza que vai ficar maravilhoso, vai dar, assim, um tchan no quarto dela. E, como vocês podem ver, atualmente é rosa, mas vai permanecer rosa, mas um rosa bem diferente. Então eu quero mostrar tudo, como que a gente vai fazer. Os móveis, por enquanto, vai permanecer o mesmo, mas futuramente eu quero trocar a cama dela. E um dos principais motivos pelo qual a gente já quer fazer essa transformação no quarto dela é que eu quero fazer a transição pro meu quarto. Como assim? Desde que a Helena nasceu, a gente trouxe a nossa cama pra cá. Pra ficar mais fácil, né, por ser primeira filha, a gente ficou com medo de ficar longe dela, pra facilitar também, né, durante a madrugada e tudo mais. Então, desde que ela nasceu, a gente sempre dormiu aqui no quartinho dela, não quis levar ela pro meu quarto, preferi eu vir pro quarto dela, porque eu acho que na hora de a gente sair do quarto dela, acho que vai ser mais fácil, na minha cabeça. Por que que eu penso assim? Primeiro, vai ser tudo muito... É difícil, eu acredito, pra ela ter essa separação. Então, se ela permanecer no ambiente, né, que ela sempre dormiu, talvez isso possa ajudar de alguma forma. Diferente do que ela tá dormindo no nosso quarto e ela vir pra um ambiente totalmente diferente. Eu acho que a adaptação vai ser pior, vai ser mais difícil. Então, pra nós, eu acho que vai funcionar dessa forma. Não sei, vamos ver como que vai... realmente ser, eu quero registrar isso aqui no canal também. Então, eu acredito que nós saindo do ambiente dela, ela permanecendo no cantinho que ela sempre dormiu, talvez isso possa facilitar um pouco, né, nessa mudança aí de quarto que eu vou fazer. E sem falar que eu tô morrendo de saudade do meu quarto ficou abandonado, sem nada lá. Só então, vamos lá, aqui é o quartinho da Helena. Vou tentar mostrar, assim, como realmente tá agora. Aqui é a caminha dela, ela, graças a Deus, consegue dormir na caminha dela, mas parece que ela tá desconfiada que nos últimos dias ela não tá aceitando dormir na cama e quer vir dormir com a gente. Então, nos últimos dias a gente fez cama compartilhada. Então, isso, antes que isso aumente, eu já vou fazer essa transição aí, vamos ver se vai dar certo, eu vou contando pra vocês no canal. Aí não liga que tem um monte de roupa estendida lá. E a única decoração que a gente fez no quartinho dela foi essa prateleira. Quando eu fui montar o quartinho, né, antes dela nascer. A gente colocou essa prateleira, que antes ficava um porta-fraldas ali, e a cômoda ficava aqui embaixo. Aí, ficava só o berço, o criado mudo, enfim, não tinha decoração assim nenhuma, ó. Pode ver que essa parede é lisa. Não tem nada, a gente pendurou aquele chapéuzinho que a gente tinha colocado uma TV e depois a gente tirou pra tampar o furo, eu meio que improvisei, sabe? Eu falei, ah, não vou ficar mexendo agora que a gente vai pintar. Aí essa cômoda sempre ficou aqui, debaixo dessa prateleirinha, só que aí, né, depois que a gente não usou mais o porta-fralda, o trocador e tudo mais, eu preferi tirar e ir mudando um pouco os móveis de lugar porque eu tava enjoada. Aí eu guardo a roupinha dela... Aí, só pra vocês terem noção, ó, né? Quando eu comecei a dar lápis de cor pra ela brincar e tudo mais, ó, foi ficando tudo assim, ó, nessa situação. Então, agora eu tomei todos os lápis de cor dela, vou esperar ela crescer um pouco, e aí a gente vai pintar, sem falar que, ó, a parte de manutenção ali, ó, já precisa pintar e tudo mais. Mas, por enquanto, é exatamente assim que está. E como vocês podem ver, minha cama é grande, não é aquela cama de casal comum, ela é queen, então é um pouquinho maior. E ela ocupa todo o espaço, praticamente, do quarto. Então, quando ela sair, acredito que já vai mudar muita coisa. E é exatamente nessa parede aqui que a gente vai fazer uma baita de uma transformação. Óbvio, vamos pintar tudo, né? Mas essa parede aqui, que é logo que a gente entra, eu quero, assim, uma parede tchan. Que a gente chega e fala, nossa, que lindo! Então, vocês vão ver que vai ter uma decoração aqui, vai mudar tudo a parte de baixo. Ai, eu tô ansiosa. E aqui,
Eu ainda não sei, eu tô pensando, eu vou ver umas ideias aqui, mas essa parede provavelmente ou vai ficar lisa ou vai permanecer exatamente o que já está. Só vai mudar a cor da parede. Mas eu não pensei em nada, porque aqui, né, nessa parede já vai ter muita coisa. Então eu não quero deixar um ambiente muito cheio, sabe? Eu quero deixar um quarto bem clean. Inclusive vai ser rosa, vai ser um tom de rosa clarinho igual tá aqui. É que no vídeo parece quase branco, mas é um tom de rosinha. É bem suave. No vídeo não aparece tanto. Então, eu não sei ainda exatamente o que eu vou fazer. E futuramente quero trocar essa caminha dela, porque é o berço dela que se transformou numa caminha. Mas eu quero uma cama de solteiro normal, né? Aquela maior, né? E com auxiliar, porque daí eu quero deixar um colchão de reserva sempre que precisar. Estamos preparando a tinta. Eu usei essas duas cores aqui, que é a cor ocre e a cor vermelha, que é para fazer o rosa. Se você usa só tinta branca com corante vermelho, vai ficar bem rosinha. E aí, se você coloca o ocre, ele fica com a cor mais, um tom mais nude, então fica aquele rosa mais envelhecido. A inspiração que eu tenho é essa daqui, ó, que eu peguei no Instagram. O tom vai ser bem próximo disso daqui, pelo menos eu vou tentar, né? Aqui ela tá mais forte, mas a gente tá preparando ainda. E também tem a questão dela clarear, né? Depois que a gente passa na parede. E aí eu vou tentar fazer aqui e eu já mostro pra vocês. Agora o Betinho tá aqui pintando a madeira. Ele tá usando essa tinta aqui, ó. Da Souvenir, que ela serve pra metal e madeira. Ele preferiu fazer assim do que ir direto com a tinta de parede, porque adere melhor no material, é isso? Já anoiteceu, mas conseguimos finalizar toda a parte que era rosa. E agora, enquanto a madeira seca, que ela tá sendo pintada separadamente, eu tô passando a mão de tinta branca aqui pra dar o fundo, pra ficar mais fácil. E aí depois a gente faz só o acabamento. E dá pra ver até um pouquinho a diferença dessa pra essa. Aqui eu já tô na segunda demão. Como tá bem rosa embaixo, que era do outro rosa que tava, então eu quero deixar bem branquinho, pra não aparecer nada do rosa. E essa cor aqui, eu tô num dilema, porque vamos esperar secar 100%. Peraí, deixa a mamãe gravar. Deixa a mamãe gravar. Nossa, ela acabou de acordar, tava cochilando. Tem hora que eu olho e falo, nossa, ficou lindo, perfeito. Tem hora que eu olho e falo, nossa, acho que poderia ter ficado mais claro. Aí tem hora que eu olho e falo, nossa, ficou exatamente o rosa que eu queria, aquele rosa meio envelhecido. Mas quem sabe amanhã durante o dia
Eu consigo, ó, acho que olhando aqui, ó, pelo guarda-roupa que é branco, dá pra ter uma noção mais ou menos de como ele tá bem mais escuro, tá vendo? É, comparando o branco com a cor. Olha lá, ó. Aqui dá pra ver bem. Olha a diferença, né? Do branco pra esse tom de rosa que eu fiz. Aqui quando vira, parece que fica muito claro. É, ó, aqui dá pra ver bem melhor. E vocês não estão preparados pra ver esse triozinho de quadros que eu comprei. Ai, meu Deus, tem mais um aqui dentro. Eu não vou ficar tirando porque ele é de vidro. Então eu tô morrendo de medo de quebrar. Essa parte da frente aqui é vidro. É, comprei na Fofuras Decor, se eu não me engano, o nome da loja. Eu vou deixar até o Instagram deles aqui, vocês quiserem depois olhar o site. Mas é a coisa mais linda. E vai vir aqui, ó. Ai, meu Deus do céu. Vai ficar a coisa mais linda. E aí, o que a gente vai fazer? É, vai instalar esses três quadrinhos centralizados nessa parede. E esse detalhe branco que a gente vai fazer, vocês vão ver o que a gente vai colocar aqui. Vocês vão ver o resultado que vai dar. Mas, nossa, eu tô apaixonada. Ficou muito lindo esses quadros. A impressão, a qualidade, o acabamento das molduras. Eu tinha opção de branco também, mas eu queria muito que fosse que esse acabamento em pinos. Eu acho que ia dar todo um charme pro quarto, ia ficar bem aconchegante. E sem falar que tá bem em alta, né? Tá super na moda. Fazer a composição desses quadrinhos assim. Vamos ver como que vai ficar. Linda. Voltamos aqui para mostrar como que está o andamento aqui da transformação, né, do quarto da Helena e contar o que que a gente vai fazer aqui. Como vocês podem ver aí, aqui tá rosa e aqui embaixo tá branco. Tudo que eu queria pintar de rosa, a gente fez em um dia, foi bem rápido, coisa de acho que no máximo 2 horas. Eu acho que nem isso, foi bem rápido mesmo. E aí, a parte de baixo, onde tá branco, a gente vai fazer um detalhe que se chama, acho que é Body Wall, alguma coisa assim, eu não sei falar. Cadê o papai? O papai já veio. É aquele famoso ripado na parede. Geralmente o pessoal faz só onde é a cabeceira, ou então faz ou no quarto todo, ou numa parede só. No caso, a gente vai fazer nesse paredão, de fora a fora. Eu vou deixar uma foto aqui do ladinho, para vocês verem como que é o que eu tô falando. Tem vários modelos, tem uns que as pessoas colocam as ripas mais pertinho, outros mais longe, enfim, tem diversas formas de fazer. E esse é o famoso detalhe que eu tô falando pra vocês desde o início do vídeo, que eu acho que vai dar um chance no quarto da Helena. Eu peguei várias referências no Instagram, no Pinterest, em vários lugares, e eu fiquei assim, apaixonada. Só que a maioria faz ao contrário, eles deixam a parte de cima branco e a parte de baixo eles colocam a cor que vai ser do quarto, enfim. São pouquíssimas inspirações que eu vi que ficou igual essa daqui. E eu amei o detalhe. Ai, Helena, você tá pesada, filha. Eu amei esse detalhe de baixo branco, porque destaca, fica a coisa mais linda. Eu pesquisei bastante. Helena, não pode. Vai ficar na parede. Companhia pra nós, tá? Olha lá, Jorge, coisinha gostosa. Ah. Você tá ajudando, Helena? Tá? Faz carinho nela, faz. Faz carinho. Faz carinho nela. Oi, Jorge.
Dá um beijinho nela. Meu Deus. Dá um beijinho nela, dá? Dá um beijinho na Jade. Ah, você tá fazendo de pente a sua ferramenta? É? Essas frestas que ficam aqui pra ficar tudo branquinho. Depois eu vou filmar pra vocês verem a diferença. Vocês vão precisar também de um potinho com água, porque na hora de fazer o acabamento eu molho o dedo na água e passo pra tirar o excesso. Isso faz com que o acabamento fica bem lisinho, não fica aquele aspecto grosso, então nem dá pra perceber que tem silicone. Ainda dá pra ver um pouquinho, né, da corzinha do silicone, mas depois some. E agora olha os lugares que não tem o silicone, só tá pintado. Dá muita diferença. O acabamento fica perfeito. E agora eu vou terminar de fazer todinha aqui nessa parte. Ontem à noite a gente já fez em cima, embaixo. Agora eu tô fazendo só nessas madeiras verticais, que é o que faltou fazer ontem. Filmar aqui pra vocês só esse pedacinho, pra vocês verem como é muito simples de aplicar. Parece tão difícil, e quando eu vi o vídeo, nossa, eu achei que não ia conseguir. Aí eu passei, agora eu molho o dedo aqui nesse potinho de água e venho só levemente pressionando, sem fazer força nenhuma pra não esparramar muito. Mas só para entrar dentro do buraco ali e fazer o acabamento.